conheci o ponto de leitura através da Malu. Quando veio a pandemia, as crianças não tinham como ler, como frequentar a escola. A ideia da Malu foi de fazer a bike literária, onde os meninos de bicicleta levavam os livros na casa dos nossos filhos, né, para eles não ficarem sem o conteúdo de leitura. Eles já estavam, né, sem escola, sem atividade dentro de casa. Ponto de leitura é tudo assim, né? Porque elas, através dos livros, elas puderam viajar, né, por lugares que elas nunca tinham ido e ter essa aproximação mais com os livros, porque por mais que elas frequentavam a escola antes, elas não tinham o hábito, né, de ler. E hoje não, hoje elas já têm, já adquiriu, né, desde essa época, o hábito de leitura.